pela FAB e campeã baiana. Campeã baiana 2012 e 2015, de 2012 a 2015, pela FPF. Com vocês, a partir de agora, a Fanfarra Musical Conceição da Feira, a FANMUF em julgamento. We'll be right back.
treinador. E aquela? Foi lá em casa, pô. Ele foi lá em casa. Passou uma semana lá. Segura aqui. Fica aqui formando essa posição aqui.